Mano, viste o gajo da rampa, cota? Não pode, irmão. Subiu por lá cima e ainda te matou. Tens que, a gente, se for a puxar, guarda sempre as costas, mano. Olha! Oh, Bruno, subiste para o caixote, mano. Como é que morreste, mano? Viste a final kill, ao menos? E eu também, mano. E larguei a granada para o meio e a granada, como é que te matou? Não dá. Como é que eu te matei, mano? É impossível, mano. Então mandei a granada por cima. É impossível, mano, isto. Eu não percebo, mano. É a diferença. Para tu vês, mano. Está tudo. As internet já é o caralho, mano. Venham com que vierem. A gente já no primeiro mapa jogou com três gajos no osso deles. Foi a miséria que foi. Agora. Estão marcadas vermelhas. E à esquerda, Bruninho, não deixa. Pronto, aonde? É grupos, mano, não vale a pena, é grupos. É grupos. É grupos, desculpa lá, mas eu, isto para mim não dá, mano. Isto é a primeira coisa que me matarem, mano. Meteu-me a jogar com três ingleses com internet destas. Quantos tiros é que as leva? Pois, um só? Pois, ao lado. E ele com Juggernaut, dois, está feito. Está feito, mano, é a vida, mano, é a vida, acho. Dois helicópteros, helicópteros dois. Um foi para as arcadas e o outro para A. Ah, foi para A, foi para A. Boa, vamos. Em tudo. A bomba já devia estar no B, mano. A bomba já devia estar no meio, mano. Estamos a plantar, Cotinho. Eu estou aqui no fundo da base deles, mano. Está a meter granadas do A para o B, mano. Calma, sabes onde eles estão? Não ides lá. Mano, demoramos tanto, irmão. Foda-se. O gajo não morre, mano. O gajo não morre, mano. O gajo não morre, mano. Eu dei-lhe quantos hitmarkers? 7, 8?
Olha, tu só ouves o corpo dele, pum, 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 e não morre, mano. Oh, é impossível, irmão. Não dá, mano. Quê? Carrega share, carregas no botão share. Depois fazes quadrado, guardar clipe. Está a subir um helicóptero, Bruno. Está lá o outro dentro, Bruninho. Estás muito longe, mano. Dá capa, estás muito longe, mano. Na boa, mano. Só estou a dizer que estás muito longe, mas nada, mano. Está boa. Não, já acabou, mano. Já acabou. Já foi. Pode fechar, mano. Já deste time out para 3 rondas. Eu não consigo, mano. Eu no osso deles é uma desgraça isto para mim. O gajo saiu, tu foste logo timeout a seguir?